craques que eternizaram nos nossos corações. E a bola da vez hoje é o Serginho Chulapa, passou no Santos, São Paulo, Corinthians e bateu, na verdade, um papo sobre a seleção brasileira. Vamos ver. Olá, amigos da BTV. Hoje eu estou aqui com uma das lendas do futebol brasileiro, craque, né? Porque todo lugar que passou deixou o seu legado. E principalmente na Copa de 1982, onde ele foi um dos principais jogadores naquela Copa. Inclusive fazendo gols maravilhosos. Serginho Chulapa, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa do bem e que eu tenho o privilégio de tê-lo como amigo. Serginho, falando desse Mundial da Rússia, esses dois jogos que a seleção participou, te agradou? Tá. Um abraço, Zé, um abraço pessoal que está nos assistindo. É, o primeiro jogo não, porque o primeiro jogo não correspondeu àquela expectativa de todos, né? Então, não gostei da apresentação do Brasil, pelo que vinha apresentando antes, inclusive nas eliminatórias e após a eliminatória, sim, né? Então, mas eu acredito que nesse segundo jogo, primeiro tempo... Deixou a desejar. É. E o segundo tempo foi aquele massacre. Agora nós vamos encarar a Sérvia precisando apenas de um empate, né? A gente precisa de um resultado. Já vamos entrar em campo, já classificado para a próxima fase. Agora, o que a gente necessita é a primeira colocação. E esse time da Sérvia, será que vai fazer frente para a nossa seleção? Não, a Sérvia também tem que sair, né, Zé? Sim. Tem que sair e jogar para frente. Tem que vencer, né? O Brasil com espaço, pode ter certeza. Acho que depois dessa vitória, desse segundo tempo, moralmente, os jogadores... Que vão melhorar mais, sim, ainda as suas condições, sim, principalmente o Neymar, sim, depois de ter feito o gol, acho que saiu ali no ponto dele, né? Eu acredito que o Brasil consiga aí o primeiro lugar sossegado, porque o primeiro lugar, né, é importante. É importante, né? Importante. A importância do importante. Primeiro lugar, então eu acredito que... não sei se vai ser campeão, sim, mas a gente chega. Falou quem sabe, viu, galera? Tiveram o privilégio de ouvir Serginho Chulapa, craque eterno.